A Morte anda a cavalo é um faroeste do gênero western espaguete dirigido por Giulio Petroni e lançado em 1967. O filme se destacou como uma joia do gênero por sua narrativa intensa, cenas de ação impactantes e trilha sonora composta por Ennio Morricone. A trama segue Bill Messeita, interpretado por John Philip Law, um jovem que testemunhou o brutal assassinato de sua família quando era criança. Os assassinos deixaram marcas indeléveis em sua mente, esse trauma leva a uma vida dedicada à vingança, transformando-o em um pistoleiro frio e determinado. À medida que Bill inicia sua jornada de vingança, ele cruza o caminho de Ryan, interpretado por Lee Van Cleef, um experiente pistoleiro que carrega seu próprio passado sombrio. Ryan também busca redenção e tem seus próprios motivos para caçar os mesmos homens que Bill. Inicialmente, há uma desconfiança e tensão entre os dois, mas uma aliança se forma à medida que ambos percebem que seus destinos estão entrelaçados. A relação entre Bill e Raya é complexa, porém, ela evolui de desconfiança mútua para um respeito relutante, com um mentor experiente guiando o jovem em sua busca por vingança. O filme é notável por suas cenas de duelo, típicas do gênero, onde a tensão é cuidadosamente construída antes de explodir em confrontos rápidos e letais. A atmosfera é intensificada pela música de Morricone, que complementa perfeitamente o tom melancólico e o suspense da narrativa. O uso de close nos rostos dos personagens durante os momentos de tensão e a ênfase na paisagem desolada do velho oeste são marcas registradas do estilo visual de Giulio Petroni, criando uma sensação de isolamento e inevitabilidade do destino. A Morte Anda a Cavalo se destaca não apenas por sua ação, mas também pela profundidade de seus personagens e a maneira como explora temas de vingança, redenção e a moralidade que permeia o mundo dos pistoleiros. A jornada de Bill é tanto física quanto emocional, enquanto ele confronta os fantasmas de seu passado, ele descobre que a vingança tem um custo. Ryan, por sua vez, é um personagem cínico que busca algum tipo de redenção, talvez não para os outros, mas para si mesmo. O clímax do filme culmina em um confronto inevitável com os assassinos, onde todas as tensões acumuladas ao longo da narrativa são liberadas em uma explosão de violência. No entanto, o filme não termina apenas com tiros e sangue, mas também com uma reflexão sobre o ciclo interminável de violência e as consequências de se viver uma vida movida pelo desejo de vingança. É uma obra que, embora pertença ao gênero do faroeste, transcende-o ao explorar a natureza humana em suas formas mais brutais e vulneráveis. Este filme é um exemplo clássico do faroeste espaguete, um subgênero que se destacou por sua abordagem mais sombria e realista em relação aos tradicionais filmes de faroeste americanos. A Morte Anda a Cavalo é lembrado como um dos grandes filmes deste movimento, não apenas pela sua ação, mas também pela complexidade de sua narrativa e pela maneira como captura a essência de um tempo e lugar onde a lei do revólver prevalecia. O vídeo vai finalizando por aqui. Obrigado por assistir. Se gostou do conteúdo, considere se inscrever no canal, comente, deixe um like e ative as notificações para que você seja avisado quando forem postados novos vídeos, e não deixe de ver outros vídeos que vão estar indicados na tela final.